Salmo 1. Como é feliz aquele que não segue o conselho dos ímpios, não imita a conduta dos pecadores, nem se assenta na roda dos zombadores. Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei medita dia e noite. É como árvore plantada à beira de águas correntes. Dá fruto no tempo certo e suas folhas não murcham. Tudo o que ele faz, prospera. Não é o caso dos ímpios, são como palha que o vento leva. Por isso, os ímpios não resistirão no julgamento, nem os pecadores na comunidade dos justos, pois o Senhor aprova o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios leva à destruição. Salmo 2. Porque as nações se rebelam e os povos fazem planos inúteis. Os reis e governantes do mundo se unem para lutar contra o Senhor e contra o rei que ele escolheu, dizendo: vamos nos libertar do controle deles. Mas Deus, que está no céu, ri deles. Ele os enfrenta com raiva e os assusta, dizendo: fui eu mesmo que coloquei o meu rei no Monte Sião, o meu lugar santo. O rei então declara: vou anunciar o que o Senhor me disse. Você é meu filho. Hoje eu sou seu pai. Peça-me e eu darei a você todas as nações como herança e os confins da terra como sua propriedade. Você as governará com mão de ferro e as despedaçará como um vaso de barro. Então sejam sábios, ó reis. Aprendam a lição, governantes da terra. Sirvam ao Senhor com respeito e alegrem-se com reverência. Submetam-se ao Filho antes que ele se zangue e vocês sejam destruídos, pois a ira dele pode se acender a qualquer momento. Felizes são todos os que nele se refugiam. Salmo 3. Senhor, como são muitos os meus inimigos. São tantos os que se levantam contra mim. São tantos os que dizem a meu respeito: Deus não vai salvá-lo. Mas tu, Senhor, és um escudo ao meu redor. Tu és a minha glória e quem levanta a minha cabeça quando estou abatido. Clamei ao Senhor em voz alta e ele me respondeu do seu santo monte. Deitei-me e dormi e acordei em paz, porque o Senhor me sustentou. Não vou ter medo de milhares de pessoas que me cercam por todos os lados. Levanta-te, Senhor. Salva-me, meu Deus. Fere todos os meus inimigos e destrói os ímpios. A salvação vem do Senhor, que a tua bênção esteja sobre o teu povo. Salmo 4. Responde-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Tu me deste espaço quando eu estava em aperto. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Até quando, ó homens, vocês vão desprezar a minha honra? Até quando vão amar coisas sem valor e buscar mentiras? Saibam que o Senhor escolheu para si o homem fiel. O Senhor me ouve quando eu clamo a ele. Fiquem com raiva, mas não pequem. Reflitam em silêncio antes de dormir e se acalmem. Ofereçam sacrifícios com o coração certo e confiem no Senhor. Muitos perguntam: quem nos mostrará algo bom? Mas tu, Senhor, encheste o meu coração de uma alegria maior do que a deles quando tem fartura de trigo e vinho. Em paz me deito e logo adormeço, porque só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmo 5. Ouve as minhas palavras, Senhor. Presta atenção ao meu gemido. Escuta o meu clamor, meu Rei e meu Deus, porque é a ti que eu oro. De manhã, Senhor, tu ouves a minha voz. De manhã eu me preparo e fico esperando por ti. Tu não és um Deus que se agrada do mal. O perverso não pode ficar perto de ti. Os arrogantes não conseguem ficar diante dos teus olhos. Tu odeias todos os que fazem o mal. Tu destruis os mentirosos. O Senhor abomina o homem violento e enganador. Mas eu, pela tua grande misericórdia, posso entrar na tua casa. Me inclino diante do teu santo templo com respeito e reverência. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Aplana o teu caminho diante de mim, pois não há nada verdadeiro na boca deles. Por dentro estão cheios de destruição. Sua garganta é um túmulo aberto. Eles lisonjam com a língua. Declare os culpados, ó Deus, que caiam por causa dos seus próprios planos. Expulsa-os por causa das suas muitas transgressões, pois eles se rebelaram contra ti. Mas que todos os que em ti se refugiam se alegrem, que cantem de alegria para sempre. Protege-os, e os que amam o teu nome exultarão em ti. Pois tu, Senhor, abençoas o justo. Como um escudo, tu o cobres com o teu favor. Salmo 6. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me disciplines no teu furor. Tem misericórdia de mim, Senhor, pois estou fraco. Cura-me, Senhor, pois os meus ossos estão tremendo. A minha alma está profundamente perturbada. E tu, Senhor, até quando? Volta, Senhor, e livra a minha alma. Salva-me por causa da tua misericórdia, pois na morte ninguém se lembra de ti. No túmulo quem pode te louvar? Estou exausto de tanto gemer. Toda noite molho a minha cama com lágrimas. Encharco o meu travesseiro com o meu choro. Os meus olhos estão gastos de tanto chorar. Estou envelhecendo por causa de todos os meus inimigos. Afastem-se de mim todos os que fazem o mal, pois o Senhor ouviu o meu choro. O Senhor ouviu a minha súplica. O Senhor acolheu a minha oração. Que todos os meus inimigos fiquem envergonhados e perturbados. Que recuem e sejam envergonhados de repente. Salmo 7. Senhor, meu Deus, em ti me refugio. Salva-me e livra-me de todos os que me perseguem, antes que eles me despedacem como um leão, sem que ninguém me resgate. Senhor, meu Deus, se eu fiz isso, se há injustiça nas minhas mãos, se fiz mal a quem estava
em paz comigo, se roubei meu inimigo sem motivo, então que os meus inimigos me persigam e me alcancem, que pisoteiem a minha vida no chão e coloquem a minha honra no pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Ergue-te contra a fúria dos meus inimigos. Desperta para mim o julgamento que tu mesmo ordenaste. Que os povos se reúnam ao teu redor e tu reina sobre eles lá do alto. O Senhor julga os povos. Julga-me, Senhor, segundo a minha justiça e segundo a minha integridade. Que o mal dos ímpios chegue ao fim, mas estabelece o justo. Pois tu, Deus justo, sondas os corações e as mentes. Deus é o meu escudo. Ele salva os que têm o coração reto. Deus é um juiz justo que se indigna com o mal todos os dias. Se o ímpio não se arrepender, Deus afiará a sua espada e preparará o seu arco. Ele preparou instrumentos de morte e fará as suas flechas serem de fogo. Olha como o ímpio concebe o mal. Fica grávido de maldade e dá à luz a mentira. Ele cavou uma cova e a aprofundou, mas caiu na armadilha que ele mesmo fez. O mal que planejou vai voltar para ele. A violência que fez vai cair sobre a sua própria cabeça. Darei graças ao Senhor pela sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Salmo 8. Senhor, nosso Senhor, como o teu nome é magnífico em toda a terra. A tua glória se estende acima dos céus. Da boca de crianças pequenas e bebês, tu tiraste um louvor forte por causa dos teus inimigos, para fazer calar o inimigo e o vingativo. Quando olho para o céu, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que tu colocaste no lugar. O que é o ser humano para que te lembres dele? O que é o filho do homem para que te importes com ele? No entanto, tu o fizeste um pouco menor do que os anjos e o coroaste de glória e honra. Tu o puseste para governar sobre as obras das tuas mãos. Colocaste tudo debaixo dos seus pés, todos os rebanhos e manadas, e também os animais selvagens, as aves do céu, os peixes do mar e tudo o que percorre os caminhos dos mares. Senhor, nosso Senhor, como o teu nome é magnífico em toda a terra. Salmo 9. Louvarei o Senhor de todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. Me alegrarei e me regozijarei em ti. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Quando os meus inimigos recuam, tropeçam e perecem diante de ti, pois tu defendeste a minha causa e o meu direito. Tu te assentaste no trono como juiz justo. Tu repreendeste as nações e destruíste os ímpios. Apagaste o nome deles para sempre. Os inimigos acabaram para sempre. Destruíste as suas cidades e até a memória deles desapareceu. Mas o Senhor reina para sempre. Ele estabeleceu o seu trono para julgamento. Ele julgará o mundo com justiça e governará os povos com retidão. O Senhor é um refúgio para os oprimidos, um lugar seguro nos tempos de angústia. Os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, nunca abandonas os que te buscam. Cantem louvores ao Senhor, que habita em Sião. Contem entre os povos o que ele fez. Pois ele que vinga o sangue se lembra dos oprimidos e não esquece o clamor dos aflitos. Tem misericórdia de mim, Senhor. Vê como sofro por causa dos que me odeiam. Tu me levantas das portas da morte, para que eu possa contar todos os teus louvores e me regozijar na tua salvação. As nações caíram na cova que cavaram. Os seus pés ficaram presos na rede que elas mesmas esconderam. O Senhor se fez conhecido pelo julgamento que executou. O ímpio é preso na obra das suas próprias mãos. Os ímpios voltarão para o mundo dos mortos, todas as nações que se esquecem de Deus. Mas os necessitados não serão sempre esquecidos. A esperança dos pobres não perecerá para sempre. Levanta-te, Senhor, não deixa o homem prevalecer. Que as nações sejam julgadas diante de ti. Enche-as de terror, Senhor, que as nações saibam que são apenas seres humanos. Salmo 10. Por que te escondes, Senhor? Por que ficas longe nos momentos de angústia? O ímpio persegue o pobre com arrogância, que ele seja pego nas armadilhas que ele mesmo planejou. O ímpio se vangloria dos desejos do seu coração. O ganancioso amaldiçoa e despreza o Senhor. O ímpio, cheio de orgulho, não busca a Deus. Em todos os seus pensamentos não há lugar para Deus. Os seus caminhos são sempre prósperos. Os teus julgamentos estão longe dele, e ele despreza todos os seus
seus inimigos. Ele diz no seu coração: nunca serei abalado, jamais terei problemas. A sua boca está cheia de maldição, engano e opressão. Debaixo da sua língua há maldade e iniquidade. Ele fica escondido nas aldeias, matando os inocentes em lugares secretos. Os seus olhos espreitam os infortunados. Ele fica à espreita como um leão no seu esconderijo, esperando para pegar os pobres. Ele pega os pobres quando os atrai para a sua rede. Os infortunados são esmagados e caem. Eles ficam à mercê do ímpio. O ímpio diz no seu coração: Deus se esqueceu. Ele escondeu o seu rosto e nunca vai ver. Levanta-te, Senhor. Ergue a tua mão, ó Deus. Não te esqueças dos humildes. Porque o ímpio despreza a Deus e diz no seu coração que ele não vai cobrar. Mas tu vês, tu observas o sofrimento e a dor e tomas tudo nas tuas mãos. O infortunado se entrega a ti. Tu és o ajudador dos órfãos. Quebra o braço do ímpio e do malvado. Cobra a maldade dele até que não reste mais nada. O Senhor é rei para sempre e eternamente. As nações perecerão da sua terra. Senhor, tu ouviste o desejo dos humildes. Tu prepararás o seu coração e ouvirás os seus ouvidos para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, para que o homem da terra não continue a causar terror. Salmo 11. No Senhor eu me refugio. Como então vocês me dizem: fuja para as montanhas como um pássaro? Pois olha, os ímpios já estão armando o arco, colocando as flechas na corda para atirar nas sombras contra os que têm o coração reto. Quando os fundamentos são destruídos, o que pode fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O Senhor tem o seu trono nos céus. Os seus olhos observam, os seus olhos examinam os filhos dos homens. O Senhor examina o justo, mas o seu ser abomina o ímpio e o que ama a violência. Sobre os ímpios ele fará chover brasas, fogo e enxofre. Um vento escaldante será a parte do cálice deles. Pois o Senhor é justo e ama a justiça. Os retos verão o seu rosto. Salmo 12. Socorro, Senhor, pois os homens fiéis acabaram. Os honestos desapareceram entre os filhos dos homens. Cada um fala mentira com o seu próximo. Falam com lábios lisonjeiros e com coração duplo. Que o Senhor corte todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala com arrogância. Os que dizem: com a nossa língua prevaleceremos, os nossos lábios são nossos. Quem é Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, agora me levantarei, diz o Senhor. Colocarei em segurança aquele contra quem sopram. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada num forno de barro, purificada 7 vezes. Tu, Senhor, os guardarás. Tu os preservarás desta geração para sempre. Os ímpios andam por toda parte quando a vileza é exaltada entre os filhos dos homens. Salmo 13. Até quando, Senhor, vais te esquecer de mim para sempre? Até quando esconderás o teu rosto de mim? Até quando terei angústia na minha alma e tristeza no meu coração dia após dia? Até quando o meu inimigo se exaltará sobre mim? Olha para mim e responde: Senhor, meu Deus, ilumina os meus olhos para que eu não adormeça na morte, para que o meu inimigo não diga: eu o venci, para que os meus adversários não se alegrem quando eu cair. Mas eu confio na tua misericórdia. O meu coração se alegrará na tua salvação. Cantarei ao Senhor porque Ele me tratou bem. Salmo 14. O tolo diz no seu coração: não há Deus. Eles são corruptos, fazem coisas abomináveis. Não há ninguém que faça o bem. O Senhor olhou lá do céu para os filhos dos homens para ver se havia algum que entendesse, algum que buscasse a Deus. Todos se desviaram. Juntos se tornaram corruptos. Não há ninguém que faça o bem. Não há nenhum sequer. Será que não entendem todos os que fazem o mal, os que devoram o meu povo como se estivessem comendo pão e não invocam o Senhor? Ali ficaram apavorados, pois Deus está com a geração dos justos. Vocês envergonham o conselho dos pobres, mas o Senhor é o seu refúgio. Ó, quem dera que a salvação de Israel viesse de Sião. Quando o Senhor restaurar o seu povo, Jacó se alegrará e Israel se regozijará. Salmo 15. Senhor, quem pode habitar no teu monte santo? Quem pode morar na tua presença? Aquele que vive com integridade e pratica a justiça e fala a verdade do seu coração. Aquele que não fala mal dos outros com a sua língua, não faz mal ao seu próximo e não lança vergonha sobre o seu vizinho. Aquele que despreza o vil, mas honra os que temem ao Senhor. Aquele que faz um juramento e não muda, mesmo quando isso lhe custa caro. Aquele que empresta dinheiro sem cobrar juros e não aceita suborno contra o inocente. Quem faz essas coisas nunca será abalado.
Logo irei lançar o próximo vídeo com mais salmos da Bíblia. Então, se você gostou, deixe seu like, se inscreva, compartilhe e deixe seu hype. Agora, te convido a ver os outros vídeos do canal que irão aparecer a seguir. Deus abençoe.